Dzień dobry. Olá. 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 Co słychać? Como estás? Como estás? Como estás? Bardzo dobrze. Muito bem. Muito bem. Muito bem. Witamy w Paryżu. Bem-vindo a Paris. Bem-vindo a Paris. Bem-vindo a Paris. Czy mogę ci pomóc? Posso ajudá-lo? Posso ajudá-lo? Posso ajudá-lo? Mam reservatória. Eu tenho uma reserva. Eu tenho uma reserva. Eu tenho uma reserva. Jaka é a Paísca Pode me dar o seu nome? Pode me dar o seu nome? Pode me dar o seu nome? Zapomniałem mojego imienia. Esqueci o meu nome. Esqueci o meu nome. Esqueci o meu nome. Macie wolny pokój? Tenho um quarto livre. Tenho um quarto livre. Tenho um quarto livre. Tak, mamy wolny pokój jednoosobowy. Sim, eu tenho um quarto individual livre. Sim, eu tenho um quarto individual livre. Sim, eu tenho um quarto individual livre. Vou levá-lo. Vou levá-lo. Vou levá-lo. Autoclut. Aqui está a chave. Aqui está a chave. Aqui está a chave. Na którym piętrze jest pokój? Em que andar é o quarto? Em que andar Na piątym piętrze. No quinto andar. No quinto andar. No quinto andar. Czy jest winda? A elevador. A elevador. A elevador. tá tu já tobą. sim mesmo atrás de si sim mesmo atrás de si sim mesmo atrás de si jak daleko jest plaża? a que distância fica a praia a que distância fica a praia a que distância fica a praia quinze minutos spacerem. cinco minutos a pé Cinco minutos a pé cinco minutos a pé e que tam dostanę? não como chego lá como chego lá como chego lá sede tarde vim vá por essas portas vá por essas portas vá por essas portas Ile to é quanto custa. Quanto custa? Quanto custa? Cinquenta euro. euros. Cinquenta euros. Cinquenta euros. Toes be Isso é muito caro. Isso é muito caro. Isso é muito caro. Mantança. Eu tenho um mais barato. Eu tenho um mais barato. Eu tenho um mais barato. Piasek que gorący. areia está quente. A areia está quente. A areia está quente. Parme mnie w stopy. Queima os meus pés. Queima os meus pés. Queima os meus pés. Bigni me. Vamos correr. Vamos correr. Vamos correr. Out. Au. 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 Dzień dobry. Olá. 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 Dzień dobry. Meu nome é Tomás. Olá. O meu nome é Tomás. Olá. O meu nome é Tomás. Olá, o meu nome é Tomás. Meu nome te poznać. É um prazer conhecê-lo. É um prazer conhecê-lo. É um prazer conhecê-lo. Przyjemność po mojej stronie. O prazer é meu. O prazer é meu. O prazer é meu. To był wspaniały dzień. Foi um dia ótimo. Foi um dia ótimo. Foi um dia ótimo. Na verdade me se Eu desfrutei mesmo. Eu desfrutei mesmo. Eu desfrutei mesmo. E o Amanhã vai ser divertido. Amanhã vai ser divertido. Amanhã vai ser divertido. Ótimo spać. Vamos dormir. Vamos dormir. Vamos dormir. Pada deszcz. Está a chover. Está a chover. Está a chover. Kiedy to się skończy? Quando irá parar? Quando irá parar? Quando irá parar? tego popołudnia. Está tarde. Está tarde. Está tarde. Zdrzemníme się. Vamos fazer uma cesta. Vamos fazer uma cesta. Vamos fazer uma cesta. Koham desh. Eu amo a chuva. Eu amo a chuva. Eu amo a chuva. Koham tchê. Eu amo te. Eu amo te. Eu amo te. E até se um te Eu, Eu também te amo. Eu também te amo. Eu também te amo. Wyjdziesz za mnie? Casas comigo? Casas comigo. Casas comigo. Hochme na colação. Vamos jantar fora. Vamos jantar fora. Vamos jantar fora. Onde? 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 Do A un restaurante. Há um restaurante. Há um restaurante. Há um restaurante. Que restaurante? Que restaurante? Que restaurante. Esta Tu és engraçado. Tu és engraçado. Tu és engraçado. Esta é Tu és querido. Tu és querido. Tu és querido. Na się. Vamos tomar um copo. Vamos tomar um copo. Vamos tomar um copo. Z przyjemnością. Com todo o prazer. Com todo o prazer. Com todo o prazer. És bardzo ciepło. Está muito calor. Está muito calor. Está muito calor. Chalbes popływać? Gostarias de nadar? Gostarias de nadar? Gostarias de nadar? Nie, usiądźmy w cieniu. Não, vamos sentar-nos à sombra. Não, vamos sentar-nos à sombra. Não, vamos sentar-nos à sombra. Dobry pomysł. Boa ideia. Boa ideia. Boa ideia. W tej restaurante és duży ruch. Este restaurante está muito ocupado. Este restaurante está muito ocupado. Este restaurante está muito ocupado. Musimy poczekać na stolik. Temos que esperar por uma mesa. Temos que esperar por uma mesa. Temos que esperar por uma mesa. To nie Não será muito tempo. Não será muito tempo. Não será muito tempo. Mam nadieuser, não espero que não. Espero que não. Espero que não. Coxalbeis zieis? Que gostaria de comer? Que gostaria de comer? Que gostaria de comer? Pizza. Uma pizza. Uma pizza. Uma pizza. Jaki rodzaj pizzy? Que tipo de pizza? Que tipo de pizza? Que tipo de pizza? Z warzywami. Com vegetais. Com vegetais. Com vegetais. Chciałbym wynająć samochód. Gostaria de alugar um carro. Gostaria de alugar um carro. Gostaria de alugar um carro. Mau duży. Pequeno ou grande? Pequeno ou grande? Pequeno ou grande? Mal é poprosam. Pequeno, por favor. Pequeno, por favor. Pequeno, por favor. Na ile czasu? Por quanto tempo? Por quanto tempo? Por quanto tempo? O que é śniadanie? A que horas é o pequeno almoço? A que horas é o pequeno almoço? A que horas é o pequeno almoço? Od 8 do 9. Das oito às dez. Das oito às dez. Das oito às dez. Gdzie jest śniadanie? Onde é servido o pequeno almoço? Onde é servido o pequeno almoço? Onde é servido o pequeno almoço? Pierce drzwi na lewo. Primeira porta à sua esquerda. Primeira porta à sua esquerda. Primeira porta à sua esquerda. O que é A que horas fecha? A que horas fecha? A que horas fecha? Ó de ontem. Às dez. Às dez. Às dez. Pusno. Isso é tarde. Isso é tarde. Isso é tarde. Ida. É perfeito. É perfeito. É perfeito tu ponownie. Nós voltaremos aqui. Nós voltaremos aqui. Nós voltaremos aqui. Mam nadzieję. Espero que sim. Espero que sim. Espero que sim. To było pyszne. Era delicioso. Era delicioso. Era delicioso. Był a sobremesa estava deliciosa a sobremesa estava deliciosa a sobremesa estava deliciosa Mas masto tens a chave tens a chave tens a chave e as mãee que está no meu bolso está no meu bolso está no meu bolso. Myla, eu acho zgubiliśmy. Pensava que a tínhamos perdido. Pensava que a tínhamos perdido. Pensava que a tínhamos perdido. To jest bezpieczna. Está segura. Está segura. Está segura. Jedź szybciej. Conduz mais rápido. Conduz mais rápido. Conduz mais rápido. Nie, to niebezpieczne. Não, isso é perigoso. Não, isso é perigoso. Não, isso é perigoso. Spóźnimy się na nasz pociąg. Vamos perder o nosso comboio. Vamos perder o nosso comboio. Vamos perder o nosso comboio. Nie spóźniliśmy się. Não vamos chegar tarde. Não vamos chegar tarde. Não vamos chegar tarde. Proszę, Voni. Por favor, abranda. Por favor, abranda. Por favor, abranda. Não me sinto bem. Não me sinto bem. Não me sinto bem. Estamos quase Estamos quase lá. Estamos quase lá. Estamos quase lá. Estou doente. Vou vomitar. Vou vomitar. Vou vomitar. Estou com Tenho fome. Tenho fome. Tenho fome. Chce mi się pić. Tenho sede. Tenho sede. Tenho sede. Zatrzymajmy się e zjedzmy. Vamos parar e comer. Vamos parar e comer. Vamos parar e comer. Za pół Em meia hora. Em meia hora. Em meia hora. Ile to kostuje? Quanto custa? Quanto custa? Quanto custa? Cinquenta 50 euro. 50 euros. Cinquenta euros. Cinquenta euros. 2. Vou levar dois, por favor. Vou levar dois, por favor. Vou levar dois, por favor. To 100 euro. Isso será 100 euros. Isso será 100 euros. Isso será 100 euros. Onde pojechać? Para onde devemos ir? Para onde devemos ir? Para onde devemos ir? Iećmy na południe. Vamos para o sul. Vamos para o sul. Vamos para o sul. Pojedziemy pociągiem. Será que deveríamos apanhar o comboio? Será que deveríamos apanhar o comboio? Será que deveríamos apanhar o comboio? Nie, Não, deixa-nos alugar um carro. Não, deixa-nos alugar um carro. Não, deixa-nos alugar um carro. Jak pięknie. Que bonito. Que bonito! Que bonito! Lubiê Como tu! Como tu! Como tu! pôclabeas-me, Tu lisonjias-me! Tu lisonjias-me! Tu lisonjias-me! Podoba mi się to! Eu gosto de fazer isso! Eu gosto de fazer isso! eu gosto de fazer isso vamos fazer uma viagem de barco vamos fazer uma viagem de barco vamos fazer uma viagem de barco a uma ao meio dia a uma ao meio dia a uma ao meio dia eu vou comprar os bilhetes eu vou comprar os bilhetes. Eu vou comprar os bilhetes. Copião obiad. Eu vou comprar o almoço. Eu vou comprar o almoço. Eu vou comprar o almoço. Vou jest estaca niebieska. A água é tão azul. A água é tão azul. A água é tão azul. Niebo jest niebieskie. O céu é azul. O céu é azul. O céu é azul. Céu é azul. Wszystko jest niebieskie. Tudo é azul. Tudo é azul. Tudo é azul. E suona. E salgado. E salgado. E salgado. Zostańmy tu na zawsze. Vamos ficar aqui para sempre! Vamos ficar aqui para sempre! Vamos ficar aqui para sempre! Quem me dera poder ficar! Quem me dera poder ficar! Quem me dera poder ficar! Te musis odeix! Tens que ir! Tens que ir! Tens que ir! Wyjeżdżam za tydzień. Vou daqui a uma semana. Vou daqui a uma semana. Vou daqui a uma semana. Do zobacê za 6 miesięcy. Vejo-te em seis meses. Vejo-te em seis meses. Vejo-te em seis meses. To za długo. Isso é muito. Isso é muito. Isso é muito! Do zobaczenia za 6 tygodni! Vejo-te em seis semanas! Vejo-te em seis semanas! Vejo-te em seis semanas! Tak jest lepiej. Assim é melhor! Assim é melhor! Assim é melhor! Mam piasek w butach! Eu tenho areia nos meus sapatos! Eu tenho areia nos meus sapatos. Eu tenho areia nos meus sapatos. O a Esvazia-os. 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 Justo zrobiłem. Já o fiz. Já o fiz. Já o fiz. Omeibuti. Lavas os teus sapatos. Lavas os teus sapatos. Lavas os teus sapatos. Potrzebuem novos ubrinhos. Eu preciso de novas roupas. Eu preciso de novas roupas. Eu preciso de novas roupas. Lá chego. Por quê? Por quê? Por são ciepłe. Essas são muito quentes. Essas são muito quentes. Essas são muito quentes. Ładnie wyglądają. Parecem giras. Parecem giras. Parecem giras. Mas o hotel na desser? Gostaria de sobremesa. Gostaria de sobremesa. Gostaria de sobremesa. Oprócz, tylko um rachunek. Só a conta, por favor. Só a conta, por favor. Só a conta, por favor. Możes zapłacić wkashe. Pode pagar ao balcão. Pode pagar ao balcão. Pode pagar ao balcão. Dziękuję. Obrigado. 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 Gdzie é Onde é a casa de banho? Onde é a casa de banho? Onde é a casa de banho? Tam! Ali! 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 Shodamifdu! Ao fundo das escadas? Ao fundo das escadas? Ao fundo das escadas? Izaroguem! E, e ao virar a esquina. E ao virar a esquina? E ao virar a esquina? Dzień dobry. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Só Co souhaitar. Como estás? Como estás? Como estás? Dobrze, dziękuję. Bem, obrigado. Bem, obrigado. Bem, obrigado. Você chorou? Queres pequeno almoço? Queres pequeno almoço? Queres pequeno almoço? Só ao zieste? O que gostarias de comer? O que gostarias de comer? O que gostarias de comer? Jaika. Ovos. Ovos. Ovos? Czego chciałbyś się napić? O que gostarias de beber? O que gostarias de beber? O que gostarias de beber? Soco pomarańczowego. Sumo de laranja. Sumo de laranja. Sumo de laranja. Która godzina? Que hora são? Que hora são? Que horas são? Pra vir para Quase hora do almoço. Quase hora do almoço. Quase hora do almoço. Dobrze! Boa! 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 Czy está głodny? Tens fome? Tens fome? Tens fome? Estás miúda osobom. Tu és uma boa pessoa. Tu és uma boa pessoa. Tu és uma boa pessoa. Dziękuję. Obrigado. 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 Te Tu também és uma boa pessoa. Tu também és uma boa pessoa. Tu também és uma boa pessoa. Estas fai não um parou. Nós somos um bom casal. Nós somos um bom casal. Nós somos um bom casal. O próximo, ano, o próximo ano será melhor. O próximo ano será melhor. O próximo ano será melhor. nadie. Espero que sim. Espero que sim. Espero que sim. Me enviaram. Tem fé. Tem fé. Tem fé. Będę Eu serei corajoso. Eu serei corajoso. Eu serei corajoso. Ceznász drogę? Sabes o caminho? Sabes o caminho sabes o caminho Pamiętam drogão. eu lembro-me do caminho eu lembro-me do caminho eu lembro-me do caminho, mas dobrom tu tens uma boa memória tu tens uma boa memória tu tens uma boa memória e esta Mondre. Eu tenho um grande cérebro. Eu tenho um grande cérebro. Eu tenho um grande cérebro. Yakimi. Que dia agradável. Que dia agradável. Que dia agradável. Zgadzam, chem. Eu concordo. Eu concordo. Eu concordo. Na spacer? Vamos passear. Vamos passear. Vamos passear. Todo o dia na spacer. Está um bom dia para um passeio. Está um bom dia para um passeio. Está um bom dia para um passeio. Só to ést. Que coisa é aquela? Que coisa é aquela? Que coisa é aquela? Pois, Aquilo é um carro. Aquilo é um carro. Aquilo é um carro. Parece um barco. Parece um barco. Parece um barco. Todivna, uć. É um barco estranho. É um barco estranho. É um barco estranho. E a quem devo ver quem és? Que tipo de homem és tu? Que tipo de homem és tu? Que tipo de homem és tu? Estou gubcém. Eu sou um homem tonto. Eu sou um homem tonto. Eu sou um homem tonto. E a quem devo ver quem Que tipo de homem serás? Que tipo de homem serás? Que tipo de homem serás? Não estar sem Serei um homem mais velho. Serei um homem mais velho. Serei um homem mais velho. Wszystko se zmienia. O um mundo está a mudar. O um mundo está a mudar. O um mundo está a mudar. Wszystko se zmienia tudo muda tudo muda tudo muda e acha um esmênia eu não mudo eu não mudo eu não mudo rosúmênia estou a ver estou a ver estou a ver Życie jest a vida é linda a vida é linda. A vida é linda. Ítia é A vida é demasiado curta. A vida é demasiado curta. A vida é demasiado curta. Chciałbym, żeby było dłuższe. Quem me dera que fosse mais longa. Quem me dera que fosse mais longa. Quem me dera que fosse mais longa. Spi mniej! Dorme menos! Dorme menos! Dorme menos! Wez-me za renga! Dá-me a mão! Dá-me a mão! Dá-me a mão! boem chão. Tenho medo! Tenho medo! Tenho medo! Chwidź-me za rękę. Dá-me a mão. Dá-me a mão. Dá-me a mão. Teraz czuję się lepiej. Sinto-me melhor agora. Sinto-me melhor agora. Sinto-me melhor agora. podoba me esta ta część. Eu gosto desta parte. Eu gosto desta parte. Eu gosto desta parte. Tá, to najlepsza część. Sim é a melhor parte. Sim é a melhor parte. Sim é a melhor parte. To tak É tão excitante. É tão excitante. É tão excitante. Chvet me zarenka. Dá minha mão. Da minha mão. Da minha mão. Chcę kolejnego dziecka. eu quero outra criança eu quero outra criança eu quero outra criança mas tu já tens três já tens três já tens três Chcę eu quero mais eu quero mais eu quero mais. Vestar são três. Três é o suficiente. Três é o suficiente. Três é o suficiente. Bolonie oce. Os meus olhos doem. Os meus olhos doem. Os meus olhos doem. Swoince é sino. O sol está muito forte. O sol está muito forte. O sol está muito forte. Tô sul. É o sal. É o sal. É o sal. O Lava os teus olhos. Lava os teus olhos. Lava os teus olhos. Esposa não tem um Olha para aquela mulher. Olha para aquela mulher. Olha para aquela mulher. Que Qual? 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 Ronald de Ele está a andar na rua. Ele está a andar na rua. Ele está a andar na rua. Fomos Ajuda. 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 Mozes, talvez, Consegues encontrar um sítio? Consegues encontrar um sítio? Consegues encontrar um sítio? Patrão, estou a procurar. Estou a procurar. Estou a procurar. Tam es a um a um a um. Dobra robota! Bom trabalho! Bom trabalho! Bom trabalho! Tosai metedjeni! Vai demorar uma semana! Vai demorar uma semana! Vai demorar uma semana! Tosadugo! Isso é muito! Isso é muito! Isso é muito! To co mogę é o melhor que consigo fazer é o melhor que consigo fazer é o melhor que consigo fazer eu vou a outro sítio eu vou a outro sítio eu vou a outro sítio Qual é a tua opinião Qual é a tua opinião? Qual é a tua opinião? És a A demasiada governação. A demasiada governação. A demasiada governação. E esta é Tu és interessante. Tu és interessante. Tu és interessante. Alterou o número de telefone? Aqui está o meu número de telefone. Aqui está o meu número de telefone. Aqui está o meu número de telefone. Alas doja grupa. Que grupo grande. Que grupo grande. Que grupo grande. This problem. Esse é o problema. Esse é o problema. Esse é o problema. Zá dujo ludzi. Há demasiadas pessoas. Há demasiadas pessoas. Há demasiadas pessoas. Hotme de indziej. Vamos a outro sítio. Fomos a outro sítio. Fomos a outro sítio. Todo dobre pivo. Isto é boa cerveja. Isto é boa cerveja. Isto é boa cerveja. vejamos Vamos beber mais. Vamos beber mais. Vamos beber mais. Czy marż wystarczająco pieniędzy? Tem dinheiro suficiente? Tem dinheiro suficiente? Tem dinheiro suficiente? Uso minha carta de Vou usar o meu cartão de crédito. Vou usar o meu cartão de crédito. Vou usar o meu cartão de crédito. Só uma powiedziała. O que disse ela? O que disse ela? O que disse ela? Scleropieraceodruguei. A loja abre as duas. A loja abre as duas. A loja abre as duas. Poczekamy. Nós esperamos. Nós esperamos. Nós esperamos. Não będziemy długo czekać. No vamos esperar por muito. Não vamos esperar por muito. Não vamos esperar por muito. Gdzie powinniśmy pójść? Onde devemos ir? Onde devemos ir? Onde devemos ir? Temos que apanhar o autocarro. Temos que apanhar o autocarro. Temos que apanhar o autocarro. Tu és mapa. Há um mapa. Há um mapa. Há um mapa. Tu vizes nasce miasto? Consegues ver a tua cidade? Consegues ver a tua cidade? Consegues ver a tua cidade? Que tepridges? Quando virás? Quando virás? Quando virás? "Esperdzą harmonogram. Vou ver o horário. Vou ver o horário. Vou ver o horário. disso. Vais conduzir? Vais conduzir? Vais conduzir? Vais conduzir? być może. talvez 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 mozes znaleźć taksówkę? encontrar um um táxi consegues encontrar um táxi consegues encontrar um táxi talvez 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 Zapytajmy kogoś. Vamos perguntar a alguém. Vamos perguntar a alguém. Vamos perguntar a alguém. To za dużo pracy. Isso é muito trabalho. Isso é muito trabalho. Isso é muito trabalho. Estem zmęczony. Estou cansado. Estou cansado. Estou cansado. Tô był długi hmm. dzień. Foi um dia longo. Foi um dia longo. Foi um dia longo. Quero espachar. Quero dormir. Quero dormir. Quero dormir. Medługo zaśniesz. Vais dormir em breve. Vais dormir em breve. Vais dormir em breve. Podes ligar para mim amanhã? Podes me ligar amanhã? Podes me ligar amanhã? Podes me ligar amanhã? Oczywiście. Claro. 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 Toczekam na telefon. Espero ouvir de si em breve. Espero ouvir de si em breve. Espero ouvir de si em breve. Não mogę się doczekać aż do ciebie zadzwonię. Espero poder ligar-lhe em breve. Espero poder ligar-lhe em breve. Espero poder ligar-lhe em breve. Comprei um novo samochudo. Comprei um carro novo. Comprei um carro novo. Comprei um carro novo. Czy fui pierwszy? É o teu primeiro. É o teu primeiro. É o teu primeiro. Mam nadzieję, że to będzie mój ostatni. Eu espero que seja o meu último. Eu espero que seja o meu último. Eu espero que seja o meu último. To potrwa długo. Vai durar muito tempo. Vai durar muito tempo. Vai durar muito tempo. És piosenkarką. Ela é uma grande cantora. Ela é uma grande cantora. Ela é uma grande cantora. Eu estava aborrecido. Eu estava aborrecido. Eu estava aborrecido. Que abomem Quem me dera saber cantar. Quem me dera saber cantar. Quem me dera saber cantar. Chciałbym, żebyśmy se w domu? Quem me dera estar em casa. Quem me dera estar em casa. Quem me dera estar em casa. Prowadzę firme. Eu sou dono de uma empresa. Eu sou dono de uma empresa. Eu sou dono de uma empresa. Świetnie. Bom para ti. Bom para ti bom para ti. Nie jest duża. Não é grande. Não é grande. Não é grande. Małe jest najlepsze. Pequeno é melhor. Pequeno é melhor. Pequeno é melhor. E de drugą stronę. Vai pelo outro lado. Vai pelo outro lado. Vai pelo outro lado. Na a drodze? Pela estrada velha? Pela estrada velha? Pela estrada velha? Skręć w prawo przy znaku. Virá à direita no sinal. Virá à direita no sinal. Virá à direita no sinal. Przy wielkim drzewie? Na árvore grande. Na árvore grande? Na árvore grande? és wysoka. Aquela montanha é alta. Aquela montanha é alta. Aquela montanha é alta. Jest bardzo duża. É muito grande. É muito grande. É muito grande. Tam, gdzie mieszkam jest é inaczej. É diferente onde eu vivo. É diferente onde eu vivo. É diferente onde eu vivo. Gurus são maus? As montanhas são pequenas? As montanhas são pequenas? As montanhas são pequenas? Zjadłem duży posiłek. Eu comi uma refeição grande. Eu comi uma refeição grande. Eu comi uma refeição grande. O que vais fazer a seguir? O que vais fazer a seguir? O que vais fazer a seguir? Eu vou dormir. Eu vou dormir. Eu vou dormir. E a ne Eu vou ficar acordado. Eu vou ficar acordado. Eu vou ficar acordado. Tovino é bardzo młode. Este vinho é muito novo. Este vinho é muito novo. Este vinho é muito novo. Porходить ze słynnej winnicy. É de uma vinha famosa. É de uma vinha famosa. É de uma vinha famosa. Mam kilka butelek. Eu tenho algumas garrafas. Eu tenho algumas garrafas. Eu tenho algumas garrafas. a wszystkie. Vamos bebê-las todas. Vamos bebê-las todas. Vamos bebê-las todas. em Tu não podes beber em público. Tu não podes beber em público. Tu não podes beber em público. É to nielegalne? É ilegal? É ilegal? É ilegal? Tak, przyjedzie polícia Sim, a polícia virá. Sim, a polícia virá. Sim, a polícia virá. Atopé. Isso é uma pena. Isso é uma pena. Isso é uma pena. Mozes otworzyć drzwi? Consegues abrir a porta? Consegues abrir a porta? Consegues abrir a porta? To é É muito pesada! É muito pesada! É muito pesada! Pozwól, że ci pomogę! Deixa-me ajudar-te! Deixa-me ajudar-te! Deixa-me ajudar-te. Miło z twojej És muito simpático. És muito simpático. És muito simpático. Czy leite świeże mleko? Tens leite fresco? Tens leite fresco? Tens leite fresco? Czy chciałbyś trochę? Queres um pouco? Queres um pouco? Queres um pouco? Tá, por Sim, sí, por favor. Sim, sí, por favor. Sim, sí, por favor. Prosseguem barzo. Aqui tens. Aqui tens. Aqui tens. Estas voam, Está livre. Está livre. Está livre. Gdzie mogę Cię zabrać? Onde eu posso levar? Onde eu posso levar? Onde eu posso levar? Na lotnisko, proszę. Para o aeroporto, por favor. Para o aeroporto, por favor. Para o aeroporto, por favor. Jussie robi, proszę pana. É para já, senhor. É para já, senhor. É para já, senhor. Você Gostaria de vir comigo? Gostaria de vir comigo? Gostaria de vir comigo? Nemoga pójść z Que eu não posso ir contigo. Que eu não posso ir contigo. Que eu não posso ir contigo. Mais jutro. Talvez amanhã. Talvez amanhã talvez amanhã. Proszę, do mnie jutro. Por favor, liga me amanhã Por favor, liga-me amanhã. Por favor, liga-me amanhã. Por favor, liga-me amanhã. Se ty De onde és? De onde és? De onde és? Jestem z Canadá. Eu sou do Canadá. Eu sou do Canadá. Eu sou do Canadá. Tão ładny kraj. Isso é um bom país. Isso é um bom país. Isso é um bom país. kraj jest ładniejszy. O teu país é melhor. O teu país é melhor. O teu país é melhor. Skąd jesteś? De onde és? De onde és? De onde és? Estamos Austria. Eu sou da Áustria. Eu sou da Áustria. Eu sou da Áustria. E Que idade tens? Que idade tens? Que idade tens? Mam 25 lat. Eu tenho vinte e cinco anos. Eu tenho vinte e cinco anos. Eu tenho vinte e cinco anos. To assento é um A cadeira é confortável. A cadeira é confortável. A cadeira é confortável. Zaspiaço? Estás a adormecer? Estás a adormecer? Estás a adormecer? Shpyko zasnę. Eu vou adormecer rapidamente eu vou adormecer rapidamente. eu vou adormecer rapidamente. Hodź do łózka. Vamos para a cama. Vamos para a cama. Vamos para a cama. Proszę, chodź ze mną. Por favor, segue-me. Por favor, segue-me. Por favor, segue-me. Czy do daleko? É longe, é longe, é longe. Eden quilômetro, um quilômetro, um quilômetro, um quilômetro. Niedługo tam będziemy. Vamos lá estar em breve, vamos lá estar em breve, vamos lá estar em breve. Spieszymy się! Estamos com pressa. Estamos com pressa. Estamos com pressa. Estamos desorganizados. Nós somos desorganizados. Nós somos desorganizados. Nós somos desorganizados. Powinniśmy lepiej planować. Devíamos planejar melhor. Devíamos planejar melhor. Devíamos planejar melhor. Na razem. Na próxima vez. Na próxima vez. Na próxima vez. Ten samochód jest szybki. Aquele carro é rápido. Aquele carro é rápido. Aquele carro é rápido. To jest samochód wyścigowy. É um carro de corrida. É um carro de corrida. É um carro de corrida. Podoba mi się color? Eu gosto da cor. Eu gosto da cor. Eu gosto da cor. Lubiam prędkość. Eu gosto da velocidade. Eu gosto da velocidade. Eu gosto da velocidade. Gdzie to jest? Onde é? Onde é? Onde é? Tô hotel. É perto do hotel. É perto do hotel. É perto do hotel. Znaidjes to? Consegues encontrá-lo? Consegues encontrá-lo? Consegues encontrá-lo? Zayme to kilka minut. Vai demorar uns minutos. Vai demorar uns minutos. Vai demorar uns minutos. Zapomniel embalsamos filtrem da Eu esqueci-me do protetor solar. Eu esqueci-me do protetor solar. Eu esqueci-me do protetor solar. Spalim se na sluncu. Vamos apanhar um escaldão. Vamos apanhar um escaldão. Vamos apanhar um escaldão. Usiądziemy w cieniu. Vamos sentar nos à sombra. Vamos sentar nos à sombra. Vamos sentar nos à sombra. Problem jest o problema está resolvido. O problema está resolvido. O problema está resolvido. Czy esteis estudantem? És es um estudante. És es um estudante. És es um estudante? Tá, estudo Sim, estudo gestão. Sim, estudo gestão. Sim, estudo gestão. Tão interessante. Isso é interessante. Isso é interessante. Isso é interessante. Lubiam pieniądze. Eu gosto de dinheiro. Eu gosto de dinheiro. Eu gosto de dinheiro. Schneck jest głęboki. A neve é funda. A neve é funda. A neve é funda. Słońce świeci. O sol está a brilhar. O sol está a brilhar. O sol está a brilhar. Chodźmy pojeździć na nartach. Vamos esquiar. Vamos esquiar! Vamos esquiar! To będzie wspaniały dzień! Vai ser um grande dia! Vai ser um grande dia! Vai ser um grande dia! Jestem taki szczęśliwy! Eu estou tão contente! Eu estou tão contente! Eu estou tão contente! Cieszę się, że jesteś szczęśliwy. Estou feliz, que estejas contente. Estou feliz, que estejas contente. Estou feliz, que estejas contente. Dobrze się bawię. Estou a divertir-me. Estou a divertir-me. Estou a divertir-me. Cieszę się, że przyjechałeś mnie odwiedzić. Estou contente que tenhas vindo visitar. Estou contente que tenhas vindo visitar. Estou contente que tenhas vindo visitar. Veidme. Vamos embora. Vamos embora. Vamos embora. Chcesosta. Eu quero ficar. Eu quero ficar. Eu quero ficar. Spotkamy się w domu. Encontramo-nos em casa. Encontramo-nos em casa. Encontramo-nos em casa. Do zobaczenia. Vejo-te mais tarde. Vejo-te mais tarde. Vejo-te mais tarde. Zostańmy. Vamos ficar. Vamos ficar. Vamos ficar. Chce veist. Eu quero ir embora. Eu quero ir embora. Eu quero ir embora. Porrondco, idjeme. Está bem, nós vamos. Está bem, nós vamos. Está bem, nós vamos. Esbazo gosno. Está muito barulhento. Está muito barulhento. Está muito barulhento. Usiądźmy. Vamos sentar-nos. Vamos sentar-nos. Vamos sentar-nos. Esteis zmęczony? Estás cansado? Estás cansado? Estás cansado? Bolam-me nogi. Os meus pés doem. Os meus pés doem. Os meus pés doem. Odpocznijmy. Vamos descansar. Vamos descansar. Vamos descansar. É muito ticho. É muito calmo aqui. É muito calmo aqui. É muito calmo aqui. Corhamton Eu amo o campo. Eu amo o campo. Eu amo o campo. Bardi Eu gosto mais da cidade. Eu gosto mais da cidade. Eu gosto mais da cidade. Miasto brzydko pachnie. A cidade cheira mal. A cidade cheira mal. A cidade cheira mal. Powietrze é zimna. O ar está frio. O ar está frio. O ar está frio. Wiatr jest silny. o vento está forte o vento está forte o vento está forte as nuvens estão escuras. as nuvens estão escuras. as nuvens estão escuras nabuja uma tempestade vem aí uma tempestade vem aí. Uma tempestade vem aí. Lubis lody? Gosta de gelado? Gosta de gelado? Gosta de gelado? Bardziej lubię ciasto. Gosto mais de bolo. Gosto mais de bolo. Gosto mais de bolo. Weźmy jedno i drugie. Vamos comer os dois. Vamos comer os dois. Vamos comer os dois. To świetny pomysł. Essa é uma grande ideia. Essa é uma grande ideia. Essa é uma grande ideia. Minha rodzina é dura. A minha família é grande. A minha família é grande. A minha família é grande. Mas duży dom? Tens uma casa grande? Tens uma casa grande? Tens uma casa grande? Mamy mały dom. Nós temos uma casa pequena. Nós temos uma casa pequena. Nós temos uma casa pequena. Musi być tam tłoczno. Deve estar cheia. Deve estar cheia. Deve estar cheia. Proszę schować płaszcz do Por favor, ponha o teu casaco no roupeiro. Por favor, ponha o teu casaco no roupeiro. Por favor, ponha o teu casaco no roupeiro. Eu não consigo abrir a porta. Eu não consigo abrir a porta. Eu não consigo abrir a porta. Obrúdź pokrętło. Vira a maçaneta. Vira a maçaneta. Vira a maçaneta. Zablokowało się. Está presa. Está presa. Está presa. Ten mudének jest stary. Aquele edifício é velho. Aquele edifício é velho. Aquele edifício é velho. To é zamek. É um castelo. É um castelo. É um castelo. Ściany são grube. As paredes são grossas. As paredes são grossas. As paredes são grossas. To jest do obrony. É para a defesa. É para a defesa. É para a defesa. Teto bezpieczne? É seguro. É seguro. É seguro. Não na solidne. Não parece sólido. Não parece sólido. Não parece sólido. po nim. Não andemos sobre isso. Não andemos sobre isso. Não andemos sobre isso. Bois, się? Estás com medo? Estás com medo? Estás com medo? Ten pies is Aquele cão é mau. Aquele cão é mau. Aquele cão é mau. Duzos Ladra muito. Ladra muito. Ladra muito. Zastanawiam-se, czy ugryzie. Pergunto-me, se irá morder. Pergunto-me, se irá morder. Pergunto-me, se irá morder. Não Eu não quero saber. Eu não quero saber. Eu não quero saber. Isso é ótimo. Isso é ótimo. Isso é ótimo. Nie jest za dobrze. Não é assim tão bom. Não é assim tão bom. Não é assim tão bom. Mas że to tão fantastyczne. Eu penso que é fantástico. Eu penso que é fantástico. Eu penso que é fantástico. Mas zły gust. Tu tens mau gosto. Tu tens mau gosto. Tu tens mau gosto. Mojarenka é zimna. A minha mão está fria. A minha mão está fria. A minha mão está fria. a potrymat. Deixa-me segurá-la. Deixa-me segurá-la. Deixa-me segurá-la. Teraz é E Agora está quente. Agora está quente. Agora está quente. Mam ciepłą krew. Eu tenho sangue quente. Eu tenho sangue quente. Eu tenho sangue quente. Przedstawienie się skończyło. O espetáculo acabou. O espetáculo acabou. O espetáculo acabou. Bookke. Foi pequeno. Foi pequeno. Foi pequeno. Obejymy jeszcze jedno. Vamos ver outro. Vamos ver outro. Vamos ver outro. Tak, mamy czas. Sim. Nós temos tempo. Sim, nós temos tempo. Sim, nós temos tempo. corram se Eu amo rir-me. Eu amo rir-me. Eu amo rir-me. Koham se Eu amo sorrir. Eu amo sorrir. Eu amo sorrir. Oboviem ti, chip Eu vou contar-te uma piada. Eu vou contar-te uma piada. Eu vou contar-te uma piada. Sucham. Eu estou a ouvir. Eu estou a ouvir. Eu estou a ouvir. To és Este é o fim. Este é o fim. Este é o fim. To było <laughs> Foi divertido. Foi divertido. Foi divertido. Dziękuję za Obrigado por ouvir. Obrigado por ouvir. Obrigado por ouvir. Cała przyjemność po mojej stronie. O prazer é todo meu. O prazer é todo meu. O prazer é todo meu.